pique-esconde valendo R$200. No vídeo de hoje, gente, nós vamos brincar de pique-esconde. Estevão, como que vai ser essa brincadeira? O último que eu encontrar vai ganhar R$200. E olha só, E hoje temos participação especial de Manu Pina, Gabriel, Lorena Pina e Jéssica Souza. Então vamos lá. Eu já vou começar a contar e vai ser até 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3. Vai, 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 gente. Vai, vai, vai. Até 30, gente. Já vou me esconder. Deixa. Até 30. 4, 5, 6, 7, 8. Gente, até 30. 30 é pouquíssimo. Então vamos lá, eu vou me esconder. Vou me esconder aqui. Gente, meu Deus, eu não sei onde eu me escondo. Eu não sei onde eu me escondo. Gente, tem esse quartinho aqui, ó. Mas tá trancado. Ó, tá aberto. 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! 30! Lá vou eu! Gente, ele terminou de contar. Então, eu vou me esconder bem aqui, ó. Ele contou muito rápido, ele tava assim, 26, 27, 28. E antes de começar a brincadeira, gente, eu já fiz um tour por toda a casa pra mim saber os esconderijos possíveis deles irem. Então vai ser um pouco que fácil de eu encontrar eles. Eu vou começar por aqui. Vamos ver se tem alguém aqui. Você sabe onde eles foram? Não sei. Gente, eu acho que eu não vou ter ajuda nesse pique-esconde. Vim aqui pra onde eu vou me esconder. Tô com muito medo dele me achar, gente. Gente, já sei. Esse corredor aqui. Ó, Eu acho que eu vi alguém passando. Lá na sala. Eu vi alguém passando na sala. Escondeu aqui, atrás do sofá. Pronto. Gente, vou vir por aqui porque eu já brinquei de pique-esconde aqui e eles se esconderam aqui. Ah, não, mas eles não estão aqui dessa vez. Gente, eu já... Opa, que eu acho que eu vi alguém. Eu acho que eu vi alguém nesse quarto. Será que tá viu pra cá? E... É porque... Manuela! Você tá a primeira, Manuela. Primeira em Minelada. Sério? Sério. Tadinha da Manu, gente. Pausa. Pausa na brincadeira. Então, a primeira eliminada foi... Manu Pina, tadinha. Vamos continuar procurando os outros, porque, gente, eu quero saber quem vai ganhar. Gente, eu vou ficar aqui escondido, espero que não me ache. Gente, eu já tô aqui na cama, ó. Então, eu vou enfiar essa coberta aqui na minha cabeça pra ele não me ver. Eu tô pensando... Eu acho que ele não vai me achar. Mudei de ideia e veio me esconder aqui em cima, ó. Nessa parte aqui. Esse aqui é o quarto das crianças. E encontrei o Gabriel! E ele foi o segundo eliminado. Gabriel, você foi o segundo eliminado. Então, você não vai ganhar os R$200. Pode chorar. Agora é hora de passar por um corredor. Gente, dá medo, porque tem muitas fotos. Olha isso. É um corredor de fotos, misericórdia. Porque ainda faltam duas pessoas. Gente, tá muito difícil, misericórdia. Não sou bom de pique-esconde, não. Eu ainda não encontrei duas pessoas. Ainda falta a Jéssica e a Lorena pra mim poder encontrar. Ah, não, gente. Pelo amor de Deus. Onde elas estão? Eu acho que eu sei. Um possível lugar que elas possam estar, gente. Eu acho que eu sei. Eu acho que alguém pode estar aqui. Ou talvez aqui possa ter só bicho, então eu vou vazar daqui, eu não quero correr risco de encontrar algum bicho. Gente, o Estevão tá lá na ponta e eu vou trocar de lugar. Não sei para onde ir. Gente, eu não consegui encontrar ela, misericórdia. Banheiro da lavanderia. Gente, mas eu vou conseguir encontrar alguém aqui, entendeu? Porque eu quero saber quem vai vencer. Aquela luz tá acesa. Calma. Gente, aqui tá meio suspeito. Gente, eu acho que ele vai me achar. Meu Deus. Deixa eu ver. E ninguém. Mas aqui tem um quartinho. Não, na verdade é um banheiro. Oxi. Tem alguma coisa ali. Calma, calma. E... Jéssica! Sabia que era você. Você foi qual?
A terceira eliminada da nossa brincadeira. Agora eu tô pensando com a minha mente pensante possíveis lugares que a Lorena pode ter se escondido, gente. Porque eu não sei onde ela tá. Primeiro lugar. Debaixo da sinuca. Não tá. Segundo lugar. Vamos lá, gente. Nesse quarto. Ela não tá aqui também? Gente, ela não tá aqui. Gente, cadê a Lorena? Ela se escondeu muito bem. Gente, a gente já tá brincando disso faz 40 minutos. Olha só. O sol já foi embora. Entendeu? E não encontrei ainda a Lorena. Falta ainda a última participante da brincadeira. Gente, agora, onde eu vou procurar? Eu não sei. Onde eu vou procurar? Lorena. Deixa eu ver. Seu ridículo, que ódio! Lorena! Meu Deus! Gente, encontrei Lorena Pina, gente. Tá, calma, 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 calma. Você foi a vencedora! Calma aí. Calma. Eu acho que agora a gente vai ter que fazer um pique-esconde pra achar o dinheiro. Eu acho que eu derrubei. Ah, não! No meio aqui da casa. É sério. Então, vamos procurar ele, hein? Meu... Gente, não queria entregar os R$200, mas vou ter que entregar. Você ganhou! Pausa pra comemoração da Lorena. Que isso! E esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Se vocês gostaram, já deixa o like. E não se esqueça de se inscrever no canal para acompanhar todos os vídeos.